Saudações, amigos! Saudações! Eu sou o JogaPen e esse é o JogaToons, a série aqui do canal em que eu jogo jogos de videogames de desenhos. E o jogo de hoje é desse desenho aqui, As Terríveis Aventuras de Billy Mandy. Você já assistiu As Terríveis Aventuras de Billy Mandy? É um desenho que, digamos, né, eu acho que não passaria hoje em dia, normalmente no Cartoon Network. Esse jogo aqui, eu nem sabia que esse jogo aqui existia, mas ele existe, é um jogo de Game Boy Advance. E não é a primeira vez que eu estou jogando esse jogo, porque eu tinha jogado esse jogo, fiz já gravação desse jogo aqui, só que deu ruim na gravação. JogaPen não está acostumado a gravar gameplays ainda, estou reacostumando. O início do canal era só gameplay. Mas enfim, esse jogo aqui, ó, tem modo tutorial, Quem precisa de tutorial? Não. Vamos lá. Alguém mexeu no baú do Puro Osso. Que o Puro Osso ele tinha um baú do mal. Liberando incontáveis bolas Mojo no universo. As bolas Mojo são repletas com energia sombria, com poder sombrio, que infeta qualquer um que tocar com poderes sobrenaturais. Então a Billy e o Mandy, o Puro Osso, eles devem ir em busca de todas as... em cada uma das bolas Mojo, para salvar o mundo, sei lá. impedir que o mundo fique no caos para sempre. Ok, é isso. Bem, a história basicamente do jogo é essa. Que mexeram no baú do Puro Osso e liberaram essas bolas Mojo. E essas bolas Mojo, elas dão poderes malignos pra cada um, né, que as obtenha, né? Aqui nesse jogo tem o modo de história do Billy, o modo de história da Mandy e o modo de história do Puro Osso. Pra liberar o modo de história da Mandy, eu tenho que coletar 5 bolas Mojo e completar a história do Billy. Pra fazer a do Puro Osso, tem que coletar 15 bolas Mojo e completar a história da Mandy. Mas enfim, eu vou fazer aqui no vídeo pra vocês só a história do Billy. E vamos que vamos. Aventura do Billy. A Mandy e o Puro Osso viram Billy correr pra casa. Mas rapidamente perceberam que as bolas Mojo já tinham infectado a vizinhança. Esse jogo aqui, ele é um beat'em up. É um beat'em up. Eu não esperava que ia haver um beat'em up de Billy Mandy, mas é um beat'em up de GBA de Billy Mandy. O A dá chute, o B dá soco, botão de cima pula, o R pula e vamos que vamos. Pegar aqui, o que é aquilo? Eu acho que isso aumenta o dano nesse cogumelo. Então, a história do jogo. Bem, vocês já entenderam, né, que tem os Mojo Balls. E isso eu não tinha entendido quando eu joguei pela primeira vez o jogo, quando eu fiz a primeira gameplay. Que esses monstrinhos, que são aqui o do beat'em up do jogo, né? Eles, quando são derrotados, liberam Mojo Balls. As bolas Mojo. Aparentemente, eu acho que isso é bola Mojo, né? E é aí que tá. Mas aí isso me bugou, cara. Por que que tá? Aqui. Tá vendo esses monstros? Quando derrota esses monstros aqui, libera as bolas Mojo também. Ó, tu vê essas bolinhas voando? Quando eles são derrotados? Parece que são as bolas Mojo que infectaram a vizinhança, tá ligado? E transformaram eles nesses palhaços. E esses palhaços, vocês sabem o que esses palhaços fazem, né? Eles querem destruir legal. Destruir legal. Destruir legal. É, tá bom. Mas vocês entenderam a referência, meus amigas? Quem entendeu a referência, diga aí nos comentários por que eu falei isso. Então, pessoal, isso aqui é um beat'em up e esse beat'em up ele é dividido em fases, em mapas. E cada mapa tem o seu design, o design do level. E, cara, é um beat'em up bem feito, pessoal. Tipo, de combos, aparentemente, não tem muito. Mas, cara, é um beat'em up de GBA. É completo e os sprites são bem desenhados. Tem bastante referência do desenho. Esse personagem aqui aparece no desenho. Que é um palhaço, é um episódio. Tem um palhaço de cera, sei lá. É tipo um capacete aqui. A cabeça dele é como se fosse de cera. E vai se formando.
E ele vai se formando, esse corpo dele, com balões, alguma coisa assim. É bem legal. Eles fazem referência, mas essa criaturinha verde aqui, eu não sei o que... De que... Cara, eu me lembrei! Cara, quando eu fiz a primeira gameplay, eu não lembrava de onde eram essas criaturinhas verdes. Essas criaturinhas verdes aqui, elas são Shinurfs! Cara, quem assistiu o Terríveis Aventuras de Vidimente vai lembrar os Shinurfs. Eles são uma referência aos Smurfs, que aparecem em um episódio que eles moram lá no quintal do Billy. E o Purosso tá querendo capturar eles pra fazer ouro. Que nem o Gargamel faz com os Smurfs. Cara, bem legal, bem legal. Cara, quem fez esse desenho, isso daí é um ponto positivo desse jogo, é quem fez esse desenho assistiu o desenho mesmo, tá ligado? Não é um bagulho que é jogado ali por nada. É, morri. ok, é a primeira morte aqui do jogo, ok. Vamos ver o que isso vai acontecer. Só pra vocês verem aqui a tela de continue, né? E, pelo que eu entendi, aqui é vida infinita, tá ligado? Dá esse game over, mas volta em um checkpoint, mas o checkpoint eu não sei onde é que é. Dependendo da fase, dependendo do momento da fase, eu acho que faz um checkpoint, sei lá. Enfim, eu já tinha feito gameplay desse jogo. Cara, eu zerei a história do Billy, aparentemente. Que eu não joguei mais depois disso, não sei se tem mais história do Billy, mas eu zerei a história do Billy, pessoal, eu zerei. Deu feio na gravação, mas dessa vez não vai dar, porque eu já fechei tudo. Quando nós pegamos esse cupcake aqui, ele deixa o Billy super rápido, aparentemente. Esse cupcake eu não lembro de aparecer no desenho, vocês lembram dessa referência do cupcake? Que esse jogo tem tanta referência, com certeza deve ter aparecido em algum momento e eu não estou lembrado. E essas Mojo Balls, ou essas esferas que a gente vai coletando, vai enchendo aquela barra roxa ali. E quando nós estamos com aquela barra roxa completa e brilhando ali, vocês vão ver o que vai acontecer quando eu aperto o R, o L. Quando eu aperto o L. Aqui é só no duplo pulo. Vou esperar aqui, ó, só quando a pé... Quando... Ah, não. Já vou pra outra fase. Essa fase aqui na primeira gameplay eu morri, cara. Deu um fail. Que essa fase aqui, pessoal, ela tem esse beat'em up. Tem elementos de plataforma, né? Como alguns beat'em ups tem, né? Elementos de plataforma. E você pode cair no chão e dar game over. E você morre, cara. Ah, tá vendo aquele buraco ali? Se eu cair, é insta-morte e eu tenho que voltar tudo de novo, mano. Quando eu fiz a primeira gameplay mesmo desse jogo, cara, eu caí ali. Cara, caí ali, mano, que nem, sei lá, que nem jaca, mano. Fui direto ali, mano. Agora, quando eu aperto o L, eu ativo o especial. Sim, cara. Simplesmente monto no meu próprio nariz e destruo tudo e fico pulando. E isso é outra referência do desenho, que tem um episódio que o Billy perde o nariz dele, tira o nariz dele. É. Então bora conversar aqui de alguns momentos que eu lembro que são muito engraçados de Terríveis Aventuras de Billy Mandy. Um personagem... eu estou quase morrendo aqui, né? Um personagem que eu acho muito engraçado, cara, é o Drácula. O Drácula tem um episódio muito bom. Ah, vou morrer de novo já, né, cara? Cadê o Rosbif? Nós recuperamos a vida. Não, aqui, cara, aqui não tem jeito. É pulando e dando martelada. Jesus. Cadê o Rosbif pra recuperar minha vida? Meu Deus! Cara. O Rosbif estava logo ali. E eu parei para admirar o Rosbif. Porque o Rosbif merece ser admirado. Mas aí vem um palhaço e me destruiu legal. Tá bom. Vamos que vamos. Viu? Eu não voltei tudo. Tem checkpoint na fase, só que não mostra o checkpoint onde é que é, né? Ok. Agora vou sangue no joia aqui. E do que eu tava falando? Ah, sim. Cara, um personagem que eu acho muito engraçado das Terríveis Aventuras de Billy Mandy é o Drácula. O Drácula, cara, é uma figura, mano. E é. Mas então, pessoal, se vocês puderem, por favor... mano! Ok. Se vocês querem ver mais Jogatoons, por favor, deixem aquele joinha pra apoiar o trabalho do Nando e Jogapen aqui. Inscreva-se no canal, se é o primeiro vídeo que você está assistindo, tem muitos outros vídeos aqui. Eu pretendo trazer mais Jogatoons.
Pretendo fazer vários vídeos de desenho, faço bastante vídeos de desenho. E se você tem sugestões de jogos pra fazer aqui no Jogatoons, deixa a sugestão de jogo nos comentários, que talvez eu faça um Jogatoons dele. Algum desenho, algum... Algum jogo... Eu vou entrar no mesmo lugar. Algum jogo de desenho que você gosta muito. Deixa aqui nos comentários as sugestões, beleza? Talvez eu faça um Jogatoons dele. Mas agora vamos lá, vou passar daquela fase. Ok, já passei naquela parte lá. Essa aqui eu acho que é o terceiro mapa, né? Eu acho que cada história tem 5 mapas, alguma coisa assim. Bem, vocês podem ver que a variedade de monstros não é muito grande, né? Não tem uma variedade grande de monstros. Acho que já apareceu praticamente todos os monstros dessa fase. Ou pelo menos do arco do Billy. Ah, e o Rosbife, perdi o Rosbife, caraca. Mas cara, mas mesmo assim, é um jogo bom. É um beat'em up divertido, é um jogo maneiro, cara, é um jogo maneiro. Se comparado com o primeiro Jogatoons aqui, que foi do jogo das meninas superpoderosas, meu amigo, aquele jogo ali, meu amigo. Depois, se vocês não conferiram, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo esse Jogatoons das meninas superpoderosas. Cara, o jeito é martelada. Pra mirar naquele ali, no soquinho, no chutinho. Agora eu vou pegar o Rosbife. Caraca, peguei o Rosbife. Agora tem que ter cuidado. Que esses palhaços. Eu precisava de, sabe o que aqui pra derrotar esses palhaços? De tangerinas. Ah, moleque. Quem entendeu a referência aqui explica porque eu falei que eu preciso de tangerinas pra derrotar esses palhaços. Agora a gente tá aqui, ó, no quarto mapa, que é tipo um esgoto, né? E agora apareceu toda a variedade de criaturas, pelo menos do arco do Billy, que eu não sei dos outros arcos aqui. Que é esse morceguinho. Agora acho que é o chefão, né? Não, ainda não é o chefão. O chefão é depois desse arco. Cara, pelo que eu lembro na primeira gameplay, esse aqui vem um spam de criatura, mano. É, parece que a dificuldade dos mapas vai aumentando, ou não? O que vocês acham, irmãos? Vai aumentando a dificuldade conforme for passando? Só sei que é, cara. Não é um jogo ruim, mano. É repetitivo? É. É repetitivo, né? Mas é. Agora é o chefão do jogo. O General Cicatriz. O General Cicatriz, ele é um personagem que era de um desenho spin-off. Só que esse desenho foi cancelado. E esse General Cicatriz, ele veio desse desenho e virou um personagem das Terríveis Aventuras de Billy Mandy. E em um episódio, ele usa esse robô pra pegar a foice do puro osso, tá ligado? E isso vira um ponto positivo desse jogo aqui, que, cara, eles estudaram pra fazer esse jogo, que eles colocaram muitas referências ao desenho. Eu tenho que desviar das tangerinas, parece que ele tá jogando tangerinas em mim, né? Eu tenho que desviar de cada uma delas, e depois ele fica vulnerável e mete pancadaria aqui, maluco. E é a única vez que eu posso bater nele. Se eu tento bater nele, ó, quando ele desce no chão... Ó, vou tentar bater nele. Ó o que acontece. Eu não levo dano, mas quando eu chego perto dele... É, ele levanta voo de novo. E vai embora, tá ligado? Eu tenho que esperar ele me atacar, desviar duas vezes e aí atacar ele. E assim derrota esse chefe. Eu tô falando isso aqui, tipo, que nem um expert. Mas, cara, e pra eu descobrir esse? Mano, e pra eu descobrir esse, mano? Foi um fail, meus amigos. Vocês estão vendo praticamente um speedrun do jogo das Terríveis Aventuras de Billy Mandy. Isso eu sabia que vocês não esperavam que ia ter aqui no canal do Jogapé. Então deixa aquele joinha aqui pra apoiar aqui a série do Jogatoons. Cara, que tem muito jogo de desenho legal. Muito jogo de desenho que eu nunca ouvi falar na vida. E eu joguei poucos jogos de desenho. Então terão muitos outros Jogatoons aí. Ai, tomei. Tomei uma tangerinada. Mas então, quais são seus personagens favoritos de As Terríveis Aventuras de Billy Mandy, pessoal? Deixa aqui nos comentários seus episódios mais engraçados que vocês mais viram. E agora, eu vou te destruir legal, com uma martelada e um soquinho, um chutinho. E aqui veio a Mojo Ball. Agora, cara, agora isso me bugou, tá ligado? Porque tem essa Mojo Ball aqui, que a gente tem que recuperar, mas também tem aquelas esferas que falou na história que contaminou a vizinhança, que falou que era aquele Mojo Ball também. Eu não sei de nada o que é Mojo Ball, o que não é. Mas, enfim. E aqui, pegando a bola Mojo.
eu consigo completar a história do Billy, aparentemente. Aí tem a contagem regressiva aí, né? Faz uma contagem. O Billy cuidou da vizinhança, mas deixou Mandy com totas muito maiores pra fazer. Agora não entendi. Pera aí, será que tem mais história do Billy? Ou a mesma coisa? Cara, eu tenho que completar o jogo 5 vezes, então? Tá bom, isso eu achei um ponto negativo desse jogo. É um jogo, tipo, vamos comparar com o jogo das Meninas Superpoderosas. Aquilo lá é um jogo ruim. Isso aqui não é, esse não é um jogo ruim, mas é um jogo repetitivo, tá ligado? Mas tem pontos positivos. Eu acho que tem mais pontos positivos que pontos negativos. Mas aí vai ficar pra análise de vocês também, irmãos. O que é que vocês acharam aqui do jogo das Terríveis Aventuras de Billy Mandy? Deixa aqui nos comentários. Tem sugestões de jogos pro Jogatunes aqui? Não esqueça de deixar aqui nos comentários também. Aquele joinha, claro. Inscreva-se se é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui no canal. Vou deixar de sugestão aqui mais 2 vídeos de desenhos aqui. Vou deixar também a gameplay lá do Jogatunes das Meninas Superpoderosas. Mas então, muito obrigado por tudo, irmãos! E um what?